No sétimo dia de buscas por vítimas do desastre causado pelo rompimento da barragem Mina Córrego do Feijão, em Brumadinho, nos arredores de Belo Horizonte, as autoridades contabilizam 99 mortos e 259 desaparecidos. O número de vítimas aumenta na proporção que a esperança diminui. Bombeiros experientes relatam que há dificuldades devido ao mar de lama que tomou conta da região. Os trabalhos de resgate começam diariamente por volta das 4 da manhã e vão até a noite. Logo na entrada da cidade, flores e fotos, sentimento de dor e saudade. Ezequiel está sem notícias sobre o sobrinho que trabalhava como técnico de qualidade na Vale. Última vez, né, nesse acidente que houve, 15 minutos antes, ele ligou para a esposa dele, dizendo que ia almoçar. E daí não teve mais contato com ele. E infelizmente, toma espera, mas é muito difícil. Nos dois últimos dias, segundo o Corpo de Bombeiros, as buscas se concentraram onde ficava o antigo refeitório da Vale. É realizado monitoramento na área por onde os rejeitos se espalharam, coberta a partir de grupos distribuídos em 18 pontos. Há locais em que a lama se acumula a 10 metros de profundidade. Paulo mora em Brumadinho há 25 anos e conhecia bem a região. O desastre foi muito grande, não foi uma coisa assim pequena, foi muito grande mesmo. Você, daqui de baixo, onde que é o Parque da Cachoeira, que está quase desaguando o rio, para cima tem mais 10 quilômetros de lama, em extensão de uns 200 a 150 metros de lama populada. Então, é muito triste mesmo, sabe, a situação. Tem muita gente, por exemplo, gente que eu estudei junto, que minha esposa estudou junto, foram muitas pessoas que cresceram junto com a gente, vizinhos de onde eu moro agora, que a gente perdeu eles, vizinhos de quando antes de eu casar também, que a gente cresceu junto na mesma vila e também foram levados, sabe? Ontem, tropas enviadas de São Paulo começaram a atuar em 6 pontos de monitoramento. As atividades também foram reforçadas por 58 voluntários que ficam nas imediações e contribuem na verificação de vestígios de corpos. Moradores de Brumadinho e demais voluntários tentam ajudar como podem. Na verdade, a gente fica sensibilizado porque a gente é família, tem família, a gente é humano. Embora a gente fique impotente diante da situação porque o cenário é um cenário de guerra, né? Na área quente, lá dentro do bairro, a gente não pode entrar, né? A gente não tem autorização para entrar. A gente teve que fazer um cadastro junto com o Bombeiro Militar, com a Defesa Civil de Brumadinho. A gente tem acesso às beiradas das matas, a gente está fazendo o que a gente pode. Então, procurando gente pelas matas, porque dentro da área quente, na lama, a gente não tem autorização para entrar, entendeu? Eu espero contribuir no que for necessário, tanto em questão da sendo técnico em enfermagem e gestor ambiental, como também contribuir no que for necessário dentro das possibilidades que me couber. A enxurrada de rejeitos também atingiu muitos animais. Maurício, que é veterinário de São Paulo, viajou até Brumadinho para ajudar. Tem colegas veterinários que estão armando umas tendas, né, para hospital, UTI, tanto para pequenos quanto para grandes, para silvestres. Eu vim de São Paulo ontem para ajudar aí no que for preciso. Ontem, um novo vídeo foi divulgado que mostra o momento do rompimento da barragem de Brumadinho e a reação de funcionários naquela tarde trágica de sexta-feira, dia 25, data de mais uma tragédia humana e ambiental nas Minas Gerais. Nossa senhora, caiu tudo. O que é isso? O que está acontecendo? Calma aí, aconteceu!